Sejam bem-vindos a mais vídeos aqui no canal. E hoje, galera, nós estamos aqui, gente, no Talking Corredor. Então, vamos lá pro vídeo. Bora lá, galera, já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho das notificações. Então, vamos lá. Gente, porque hoje nesse vídeo eu vou melhorar aqui, gente, o mundo do Ginger, galera. Então, é isso. Beleza, galera? Quando passar o anúncio eu volto, beleza? Aí, galera, passou o anúncio aqui, beleza? Então, ó, vamos lá, coloquei o cofre pra abrir, galera. Coloquei, então vamos dar a última melhoria em 3, 2, 1, galera. Mundo do Ginger desbloqueado, gente. Então, galera, se tá gostando dessa série, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui no canal, ativando o sininho das notificações. Então, vamos lá. Vamos lá. Calma aí, gente. Aí, galera, mundo do Ginger desbloqueado. Vamos jogar aqui com o nosso Ginger, né, galera? Eu comprei esse personagem aqui, beleza? Então, cadê o Ginger? Ginger! Então, ó, vamos jogar uma aqui com ele, galera. Vamos lá. Pam, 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 param, pam. Pam, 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 param, pam. Pão, não, pão, pão, não, pão. Pão, não, pão, pão, não, pão, não. Pão, não, pão. Dururu. Ai, eu não tenho bomba. Eu não tenho bomba. Vamos com a minha bomba. Gente, eu ia reviver, mas eu não tenho bomba. Eu não tenho mama. Meu Deus. Não, eu não tenho bomba, eu queria reviver. Era pra mim estar vivo ainda. Só que a bomba mal não quis que eu tinha ela, entendeu, gente? Porque a bombinha é malzinha. Peguei tudo. Primeira vez que eu faço isso. Começo pra vocês. Primeira vez que eu faço isso, galera. Porque antes eu jogava Talking Tom antes de eu gravar. Antes do teu canal. Aí eu nunca consegui pegar essas moedinhas aqui que ficava ali no topo, galera. Eu nunca consegui. E hoje eu consegui. Hoje eu consegui, galera. É isso. É assim, vamos seguir na vida. E isso. Não, beleza, né, gente? Não, galera, eu falo coisa aleatória. Comentem aqui embaixo se vocês acham que eu falo coisa aleatória, galera. Comenta aqui. Mas, gente, o vídeo vai ficando por aqui. Então, todas vocês que assistiram o vídeo, até mais e tchau!